Em mais uma aventura do Combina BR, hoje eu te convido para conhecer com a gente a Cachoeira de Macapá. Ela é situada entre Balsas e Nova Colinas, na região sul do Maranhão. É uma cachoeira com mais de 80 metros de queda d'água. Pessoal, é isso mesmo. E é considerada a maior cachoeira da região. Composta por uma trilha ecológica espetacular. E quando a gente chega lá embaixo, gente, olha a visão. Linda, né? É esse espetáculo mesmo, gente. E pessoalmente é maravilhoso. E nos siga para mais aventuras.